Boa noite, meus amigos e minhas amigas de Palmeiras e Tocantins. Um prazer muito grande estar aqui hoje. E eu queria rapidamente aqui cumprimentar as pessoas que eu tive o prazer de conhecer hoje, alguns já conheci há tempo, mas a gente que eu vejo que batalha pelo mesmo objetivo, prefeito. Muito obrigado por nos receber aqui hoje. Conte sempre com a nossa parceria. Prefeita Nalva, aqui da cidade, vocês têm sorte de ter uma prefeita que briga e batalha pelo agronegócio, pela agricultura familiar com a prefeita Nalva. Prazer. Prefeito Elvira, da cidade de Nazaré, aqui ao lado. Prazer aqui com a senhora também essa noite. Queria também cumprimentar a vice-presidente da ADETUC, minha amiga Munira, que está aqui representando o secretário, o presidente Tom Lira, que está lá do outro lado do mundo, gente. Secretário Tom Lira hoje está na China buscando investimentos para esse nosso estado do Tocantins, para a agricultura, para o turismo. É isso que a gente precisa. Quando o Tocantins não cabe no Tocantins, a gente tem que ir mais longe buscar apoio. É isso que o Tom Lira está fazendo lá. Eu queria também cumprimentar o presidente do IDEP, meu amigo José Alcides. Prazer, parabéns pelo trabalho. Tá? Queria cumprimentar o vereador, presidente da casa, Claudimar. Que todo mundo chama de Chacrinha, no meu papel aqui botaram o Claudimar, eu não sei qual é o nome dele, o vereador Claudimar, Chacrinha, prazer conhecê-lo, estar aqui hoje juntos. Queria cumprimentar também a presidente do PA São Paulo, que eu já soube que está aqui hoje, na posição de dois chapéus, né, vereador e de presidente, a Maria Cruci, que, em nome de quem eu cumprimento os 14 outros, 13 outros PAs que tem aqui na nossa região de Palmeiras. Gente que acorda todo dia cedo para fazer a comida chegar na mesa de todo mundo a tempo e a hora. Aliás, um alimento de qualidade, bonito, como eu vi ali no pavilhão, na entrada. Aquela turma lá está toda de parabéns. Uma festa maravilhosa, produto maravilhoso. Enfim, gente, eu queria, não vou me alongar, eu sei que como a prefeita já disse, todo mundo aqui está doido para festar, para dançar, para ouvir o show e para curtir aqui o rodeio, que foi, pelo que eu soube hoje, uma oferta aqui do nosso amigo deputado Olinto Neto. Parabéns para o deputado Olinto também por estar presente nessa festa aqui. Amigos, a agricultura faz parte da minha vida desde cedo, eu sou produtor rural também, meu estado lá na Bahia, sou filho de produtores rurais. Eu queria dizer que é um orgulho quando eu venho aqui a uma cidade, como Palmeiras, prefeito. Eu posso dizer que daqui para frente virei em todas as outras feiras da agricultura familiar. Para mim foi uma surpresa, mas ao mesmo tempo eu fiquei muito orgulhoso de ver que uma feira como essa aqui em Palmeiras não é uma feira que todo mundo diz ser a maior feira da agricultura familiar do estado do Tocantins. Ela é a feira que a agricultura familiar merece, prefeito. A agricultura familiar merece muito mais que isso. Uma festa dessa não é um prêmio, não. É um reconhecimento pelo trabalho que todos vocês fazem por nós a cada dia. O SEBRAE se sente honrado de participar disso desde a primeira edição da festa. Está aqui com a minha gerente aqui da Regional do Bico, do Papagaio. Também é outra aqui, o nome é Odeano, mas as pessoas conhecem como Deia, no papel aqui está Odeano, mas todo mundo chama de Deia. Então o André, né, o Rural Tins, que está aqui, prazer, leve também o nosso abraço ao secretário César Halum, que tem sido um parceiro enorme do SEBRAE em outras batalhas aí pela frente, na piscicultura, na regularização ambiental. Um abraço ao secretário César Halum. Eu vou usar aqui duas frases que eu ouvi nas falas dos que me antecederam e prometo ser bem breve para a gente continuar com a festa. O vice-prefeito mencionou que se lembrava muito das idas e vindas a Palmas para buscar o apoio para a realização da FEAPA. Eu quero dizer, meu amigo, que da próxima vez, no ano que vem, comece pelo SEBRAE, que a sua viagem vai ser menor. O senhor vai lá ter o apoio garantido sempre do SEBRAE. E, por último, eu vou usar um pouco das palavras aqui do vereador Chacrinha, me permita chamá-lo assim, já que todos o fazem, para dizer o seguinte: ele disse, quando falou, que fazer uma festa como essa é um gasto muito grande.
eu queria dizer que eu acho que é um investimento muito grande, se me permite dizer. Isso aqui não é gasto, isso aqui é investimento, investimento num setor da agricultura que faz esse Brasil melhor, que faz esse Brasil maior. Então, contem conosco no SEBRAE, contem com a força dessas pessoas que lá estão, na nossa turma, são 8 unidades espalhadas aí pelo estado do Tocantins, e que aqui no Bico tem uma mulher à frente, acho que as mulheres, prefeito, estão tomando espaço. A senadora Cátia Abreu, infelizmente, ligou, eu estava aqui a caminho de Araguaína, já chegando, nos encontramos em Araguaína, estamos aqui juntos hoje. Ela teve um problema na agenda, um compromisso anterior, e não conseguiu chegar aqui a tempo. Mas eu prometo aqui que trarei a senadora com a próxima viagem breve, para que ela possa conhecer isso que me surpreendeu aqui hoje. O trabalho que vocês estão fazendo é belíssimo, estão todos de parabéns. Eu queria desejar apenas uma ótima noite para vocês, uma excelente 12ª FEAPA. E, por favor, não esqueçam de nós para a 13ª. Boa noite a todos vocês e muito obrigado.